Sejam todos muito bem-vindos. Eu sou o professor Dr. Leonardo Finelli e estou aqui para dar sequência, né, ou caminharmos para a finalização da nossa pós-graduação em docência na educação profissional e tecnológica, EPT, oferecida pelo Instituto Federal do Norte de Minas Gerais, IFMMG. Eu solicito que para essa aula vocês tenham em mãos papel e caneta para fazer algumas anotações, né? Ou assistindo o vídeo, podem fazê-lo também em um documento do Word paralelo, né? Façam pause e revisem aí o seu material. Bom, passo então à apresentação. Então, estamos aqui na pós-graduação Lato Sensu em Docência na Educação Profissional e Tecnológica. Essa pós é coordenada pela professora mestre Luciana Cardoso de Araújo. Estamos na disciplina Trabalho Final de Curso, ministrada por mim, professor doutor Leonardo Augusto Couto Finelli. Então, nessa apresentação, eu falo um pouquinho da nossa pós, o objetivo dela e da disciplina. Tá? Então, estamos numa pós que é da área do conhecimento da educação, o título da especialização é Docência na Educação Profissional e Tecnológica. O curso está sendo ofertado na educação à distância, com duração de 12 meses, uma carga horária total de 440 horas e 550 vagas, ofertadas aí em 50 vagas para 11 polos distintos. Quanto ao nosso curso, a Rede Federal de Educação Profissional Científica e Tecnológica é modelo institucional inovador, que assumiu o protagonismo de extensão das políticas educacionais federais, com inserção na área de pesquisa aplicada, extensão tecnológica e na formação de professores para as redes públicas e de educação básica. Tal admite uma nova forma de educação na educação profissional e tecnológica, ou EPT, como vamos usar agora em diante. E o curso de especialização em docência para educação profissional e tecnológica representa uma possibilidade de acesso aos conhecimentos atuais sobre a EPT, fundamentada numa proposta de abordagem socio-interacionista. O curso fornece conhecimentos, vivências e discussões necessárias à compreensão do processo de ensino-aprendizagem em todas as suas dimensões, envolvendo desde questões cognitivas e metodológicas até aspectos relacionados ao currículo escolar e à estrutura e funcionamento da educação nacional. Pensando então nos objetivos da pós-graduação, né, temos como objetivo geral habilitar profissionais em nível de pós-graduação Lato Sensu para atuar na EPT, nas esferas da docência, da intervenção técnico-pedagógica, do desenvolvimento de projetos de extensão tecnológica e pesquisa aplicada, e também na gestão institucional, com vistas à compreensão, ao planejamento e à implantação de novos processos de EPT. Atentem para esse conteúdo que está disponível, né, no nosso projeto político-pedagógico, o projeto político do curso, porque ele vai nos auxiliar na escolha dos temas dos nossos trabalhos, né, de trabalho final de curso, para a produção do artigo. Então, quando a gente pensa, logo, logo a gente vai discutir isso nas aulas subsequentes, sobre a escolha de um tema, ele tem que estar relacionado ao objetivo da nossa pós-graduação, né? De pensar aí no tema que você desejar estudar, investigar, analisar, pesquisar, né? Considerando a relação desse tema com os objetivos, né? Ou com a proposta da nossa pós-graduação em docência na EPT. Além desse objetivo geral, que é o mais amplo e que nós devemos ter sempre em mente, é importante reconhecer também os específicos, né, que lida com desenvolver novos saberes, atitudes e valores pertinentes às atividades da docência na EPT. Então, quando a gente entra aí nas discussões de temas sobre metodologias de ensino, sobre técnicas, sobre comportamento do professor em sala de aula, a gente está discutindo essa questão de saberes, atitudes e valores para a docência na EPT. Contribuir para a implementação democrática e participativa e socialmente responsável de programas e projetos educacionais. Então, uma outra via aí
é pensar em projetos de intervenção, apesar de que eu já mencionei anteriormente, né, na disciplina anterior, que projetos de intervenção talvez tomem mais tempo do que nós dispomos para a produção do nosso artigo, nesse momento de trabalho final de curso. Mas também não são impossíveis, né? Então, implantação de projetos que considerem aí uma prática democrática, participativa e ou socialmente responsável de projetos educacionais em EPT. Propor estratégias inovadoras de ensino e aprendizagem em EPT, principalmente relacionando com a disciplina anterior, que foi pesquisa e extensão em EPT, que traz aí algumas possibilidades de inovação. Desenvolver uma cultura de pesquisa e de extensão voltadas para a EPT, também a ideia de pensar em pesquisas e pensar na nossa pesquisa, com o desenvolvimento de um projeto de pesquisa. Possibilitar a compreensão de que a EPT pode ser um instrumento de democratização ao acesso escolar e profissional. Então, aí, por exemplo, nos temas de reflexão, bibliográfica, ou de reflexão documental, discutir os aspectos ou os impactos da EPT para a formação, e pensar na EPT como um mecanismo de democratização do acesso educacional. Compreender o conceito de trabalho como princípio educativo integrador de currículo entre a EPT e a educação básica. É também uma outra proposta aí que considera a estrutura da EPT e que vocês podem trabalhar em termos da construção do currículo, dos cursos de EPT, discutindo as semelhanças ou diferenças desses, para um projeto, por exemplo, epistêmico de educação básica, ou da educação técnica, ou da educação tecnológica, pensando nos diversos níveis educacionais. Entre diversos outros objetivos específicos que vocês podem resgatar no projeto pedagógico do nosso curso. Em termos da nossa disciplina, trabalho final de curso, a ementa dela orienta, para orientação e entrega do trabalho final de curso na modalidade de artigo científico. Para tal, a gente vai obedecer às normas técnicas da ABNT e às diretrizes e regulamentos institucionais. E visamos também discutir um pouco da apresentação do respectivo artigo, desse artigo que será produzido. Em termos dos objetivos, para a minha disciplina, o objetivo geral é discutir as especificidades necessárias para a elaboração de um artigo científico em educação profissional e tecnológica, tá? Ou até mais específico do que ficou aqui, em docência na educação profissional e tecnológica. Entre os objetivos específicos, retomar os conteúdos de metodologia científica, como é uma pós-graduação, todos já viram metodologia científica na graduação, alguns com mais profundidade, outros de maneira mais superficial, mas todos já viram, e um pouco também de metodologia científica nas disciplinas do nosso curso. Discutir sobre a temática a fim de que se faça o delineamento do tema, então, como a gente já comecei a fazer ali, associando o tema de interesse que cada um de vocês tem com os objetivos da pós em docência em EPT, propor um projeto de intervenção em educação profissional tecnológica. Aqui eu coloquei de intervenção, mas não necessariamente precisa ser de intervenção, pode ser de pesquisa, pode ser um projeto bibliográfico, pode ser um projeto documental, que siga uma metodologia documental, entre outras. Organizar a escrita de artigo científico com a apresentação da proposta de trabalho e resultados, dessa pesquisa, seja ela uma intervenção, seja uma pesquisa científica, entre outras, e esclarecer dúvidas sobre o processo de escrita do artigo, o principal foco da minha disciplina. Em termos de conteúdo programático, não tenho grandes unidades, a proposta é sempre seguir essa mesma estrutura da elaboração do trabalho acadêmico, que vai ser, no nosso caso, um artigo. Então, discutir aí os elementos que compõem um artigo científico, os aspectos gerais sobre a elaboração desse artigo, eu vou discutir um pouco com vocês também sobre plágio, as especificidades de apresentação de um artigo científico e redação técnica. Então, esses dois primeiros pontos eu vou discutir nas duas primeiras aulas, pensando em uma estrutura de tema, objetivo, justificativa, problema,
metodologia, depois de resultados, discussão e conclusões, uma aula subsequente aí para discutir um pouco sobre plágio, e mais adiante, né, no finalzinho da disciplina, na quarta semana, as especificidades da apresentação e um pouquinho do resgate da estrutura da redação técnica. A metodologia vai ser a mesma que viemos já trabalhando ao longo do curso, com videoaulas, realização de atividade aplicada, participação em fóruns de discussão, plantão psicológico e o webinário. É na prática que a nossa atividade aplicada será uma produção parcial, né? Então a gente vai trabalhar com três produções parciais. Uma vocês já fizeram anteriormente na disciplina de pesquisa e extensão, que foi um pré-projeto, um projetinho bem enxuto. Devem aí avançar esse projeto, né, estruturá-lo, dar mais corpo para uma primeira versão e, com o apoio dos orientadores, avançar para esse artigo já mais encorpado, já eventualmente considerando alguns resultados ou alguma discussão, antes da entrega da versão final. Então, essa segunda entrega será uma atividade, né, vai ser a nossa atividade aplicada, vai ser a nossa atividade prática da disciplina, né, valendo 30 pontos. E a entrega do artigo final, né, do texto final, concluído, completo, valendo 40 pontos, e os demais 30 pontos para o seminário de apresentação. Então, a avaliação, né, os aspectos avaliados também são os mesmos que já trabalhamos na pós-graduação: a realização das atividades propostas, pontualidade, assiduidade, compreensão dos conteúdos, participação ativa nos fóruns do ambiente virtual de aprendizagem, no nosso AVA. Em termos dos instrumentos de avaliação, a escrita do artigo em 70 pontos, né, dividido em 30 para a primeira entrega parcial, 40 para a versão final, e a apresentação do artigo em estrutura de seminário, né, não vai ser banca, mas sim seminário, que é um pouco mais simples, no valor de 30 pontos. Acrescentei aqui a observação, né, nessa disciplina nós não teremos as AAs ou a OAs formais que tivemos nas anteriores, e os fóruns aqui não serão avaliados. Tá? Então, eu deixo ainda mais uma dica: atente ao prazo de entrega do artigo, pois nós não temos para essa disciplina a EIO ou o repercurso, que são formas de recuperação de conteúdo. Lembro que a gente está aí finalizando a pós, e muito em breve a pós realmente se encerra. Não só a minha disciplina, mas também a pós também se encerra, e encerrada a pós não há possibilidade de recuperação, porque não tem mais a estrutura pedagógica que sustenta o curso. Em termos da bibliografia básica, eu só reproduzo aqui as que estão disponíveis no nosso PPP, o Construindo o Saber do Carvalho, Fundamentos da Metodologia Científica do Cox, Fundamentos de Metodologia Científica de Marconi e Lacatos, esse a gente deve trabalhar efetivamente com esse livro, além da complementar Planejamento de Pesquisa da Aluna, Pesquisa e a Construção do Conhecimento do Prestes, e o Metodologia do Trabalho Científico do Antônio Severino. Tá? Na prática, eu vou utilizar um caderno didático e alguns textos complementares, se não me engano, alguma coisa ali do material da Marconi e Lacatos, assim como algumas informações complementares sobre a estrutura de plágio. Todos esses materiais estarão disponíveis na nossa bibliografia do curso, né, no conteúdo da bibliografia do curso e em bibliografias complementares. Né, bons estudos. E aí, eu estimo a todos, né, um bom início, né, começamos aí já com a proposta de um bom trabalho, e que tragam dúvidas, né, orientem as dúvidas para os tutores de cada polo e, eventualmente, quando já tivermos o acesso, para os seus orientadores, que vão ser as pessoas que vão ter mais proximidade com o trabalho e indicação da estrutura do mesmo. Avançaremos então em breve para a nossa primeira aula. Encontraremos aí na primeira semana, segunda, terceira e quarta semanas, assim como o plantão e o webinário. Aguardo ansiosamente pela produção de vocês. Estimo sucesso nessa produção. Deixo um grande abraço, e até o nosso próximo encontro.